Com os personagens. Então foi uma vitória assim, tremenda mesmo, de
conquistar o nosso público. Eles nunca nos decepcionaram. todos os espetáculos estiveram presentes, estão presentes. Então eu acho que o público tá adorando, né? É, mas a nossa caracterização deu uma enroscada. Caracterização é fiel, né? Nós fazemos assim, idêntico ao personagem, aos bordões, né? Ao figurino. Então eu acho que isso que é encantador, né? A gente mostra o nosso trabalho como ator, como atriz, e também não tira a essência que é o episódio do Chaves. Então tá bem interessante o nosso trabalho. Uma palhinha pro pessoal que tá assistindo, ficar com vontade de vir assistir A Turma do Chaves. Ah, tinha que ser a gentalha mesmo, não é? Vamos, Kiko! Não se misture com essa gentalha! É isso que precisamos, pessoas igual a ela, que dê oportunidade para atores, para atrizes, cantores e por aí vai. Né, para o programa, pode tudo.